20 para fazer um vídeo para vocês. Eu vou começar a falar as peças aqui da frente, depois o Gabriel vai falar mais por a parte de trás aqui da bicicleta. Vamos começar por aqui. O bar dessa bicicleta é da Trans-X. É um bar bem bom, é de alumínio. Aqui a suspensão dela, a suspensão hidráulica, uma RST Ômega. Muito boa essa suspensão. Depois eu vou mostrar em algumas partes do vídeo o funcionamento dela, porque é muito boa. Ela tem trava no guidão aqui, ó. Você clica aqui, ela trava ou destrava. Aí destrava. Aqui o freio dela, e o freio dela é freio alívio hidráulico, já com os passadores, de câmbio Rapid-Fire. Aqui tem uma lanterna bem forte. Vou até ligar aqui, ó, pra vocês verem. Tá pegando? Tá ligado? Não. Aí, galera. De noite cabe a uma rua inteira. Sim, é muito forte. Desliguei agora. Desligar. Peraí, desliguei. Aqui os pneus dela. Foca aqui. É um pneu Continental X-King 2.2. Muito bom esse pneu. Bem largo, com bastante cravos. O aro dela é um aro Blackjack XC29. Muito bom também. Aro meio que aro aero. Agora vamos aqui, ó. Tem outra luzinha aqui. É. Que A não é tão forte. bateria da lanterna. Sim, a bateria da lanterna aqui. E agora, o que mais? E agora o Gabriel vai terminar de falar pra vocês. Ela é aqui, ó, de alumínio. Ela é alumínio 6061. É 14 quilos. E o Gabriel vai terminar de falar pra vocês o resto da bicicleta. Então, o banco não é lá desconfortável. Não é desconfortável, mas ele é bom. Aqui a regulamentação dele é fácil. É blocagem. Até aqui tem uma lanterna. E aqui os parafusos aqui, caso Pra colocar colocar duas o garrafas. porta-caramanhola. É. E aqui, ó, E pedal, a gente colocou um acessório de ferro. antes o pedal era De plástico. Aí colocou o protetor aqui da Shimano pra não esbarrar e zoar. E o pé de vela, vamos falar do pé de vela. Deixa eu girar ela aqui, ó. O pé de vela é um pé de vela da Vicinitec XF, é o modelo XF. Antes era um pé de vela da Alívio, como que é o kit inteiro dela. Alívio. Mas aí caiu e quebrou. Aí colocou esse aqui com uma coroa só. Agora o Gabriel vai terminar de falar. Aí aqui, ó, o cassete dela de 9 velocidades. Vou mostrar ali na frente o cubo. Até o cubo aqui é Shimano, ó. Cubo Shimano. Então, gente, ele aqui, ó, é freio a disco, hidráulico e a disco. E aqui é mais ou menos isso. E a gente colocou tipo uma regulamentação de marcha de 10/50. Eu esqueci o nome, como que é. Mas aqui, ó, aqui a de 10 coroa. Não, de 10 não, é 10, não é pinos. É 10 negócios desses, esqueci o nome. Aí aqui é os 50. E aqui ela só tá com uma coroa na frente, porque mesmo assim fica leve com uma coroa do meio, né? E é isso, ela é 24 marchas, né? Ela era 24 marchas, só que agora tá 21 só, porque tirou duas coroas. Então é mais isso, assim. Ah, mostrar aqui o porta-caramanhola aqui pra vocês. Aqui, ó, o porta-caramanhola. A garrafinha é qualquer uma aí, boa, né? E é mais isso. E agora vai estar passando umas partes com a gente andando nela, beleza? Então fica aí com o resto do vídeo. Falou! Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms
When I